fazer um destaque com relação ao que você falou também, o hábito e o professor, com relação à importância do tempo, né? Do tempo para fazer esse trabalho, né? De, justamente nessa perspectiva de ir além dos muros da escola, das paredes da escola, né? E tem uma agenda que se relaciona muito com isso hoje, nacionalmente, quando a gente pensa em educação pública, que é a implementação da lei do piso nacional de valorização docente, né? Esse piso que foi batalhado, fruto de uma luta dos movimentos docentes, né? Ele é uma lei, né, que estabeleceu, no primeiro momento, o piso nacional de R$ 1.190,00, para professores e professoras da rede pública para 40 horas de ensino. Uhum. E ele sofreu muitas resistências das redes de ensino, né? Com relação às questões do financiamento, de como pagar esse valor, ou seja, a maior parte, mais de 50% do professorado do país está abaixo do piso nacional. Mas um dos pontos que foi uma grande polêmica na lei do piso foi a determinação de se prever um terço a mais na jornada para preparação das aulas e interação extra-classe, né, com alunos e alunas e com comunidade. Então, a lei do piso estabelece um terço a mais na jornada dedicada a essa interação com comunidade, com alunos, para além da, né, e para a preparação, né, das aulas. E isso foi uma grande polêmica, vários estados entraram no STF, né, questionando a lei do piso, questionando não só o valor, mas a definição, a determinação de um terço a mais. Então, eu estou trazendo isso porque essas coisas se relacionam, né? Quando a gente fala, sobretudo, em escola pública, é necessário a gente entender que a agenda de valorização dos profissionais é uma agenda nossa de sociedade, para além de uma agenda corporativa, e que essa questão do tempo, de garantir tempo para essas interações, para essa preparação, é fundamental para essa agenda que a gente está falando aqui, né? Na medida em que o professor possa não só ficar desafiado, como grande parte hoje da rede, pular de uma escola para outra, ficar poucas horas, não ter essa condição de interação, ficar somando, né? Eu trabalho na rede municipal aqui numa escola, depois eu vou para outra, a estadual, depois à noite eu dou aula para tentar formar o mínimo, né? De um salário, de uma condição de vida, né? Então, essa coisa da luta, né, pela melhoria da condição docente, ela é muito importante para a gente ampliar o potencial, né, que experiências como essa, das tecnologias, porque mesmo com todas essas dificuldades, muitas professoras e professores têm feito coisa muito legal na rede pública, mesmo em condições muito precárias. Tem muita gente criando, inventando, experimentando. Mas como também a condição, ela é fundamental para a gente ampliar a força disso, a abrangência disso, né? E a construção que isso possibilita em termos de relações diferentes com os processos de aprendizagem, relações muito mais pautadas pela coautoria, pela interação e tudo mais. Okay? Obrigada. Bom, vamos então para um intervalo, né? De 10 minutinhos aí. E aí a gente volta com.